Fala pessoal, tudo bem com vocês? Nós aqui para mais um vídeo do nosso canal. Eu sou o Valdeclair Ricard. E nós estamos aqui, olha, na capital sergipana, na feirinha da Cinelândia. Eu vou mostrar aqui para vocês como é essa feirinha da Cinelândia. É um projeto aí, né, programado por alguns organizadores. E a gente vai estar aí passeando, passando por dentro da feirinha da Cinelândia e mostrando o que é que tem aí na feirinha da Cinelândia. Aqui ó, bem de frente aí o mar maravilhoso, esse mar da capital sergipana, e vários quiosquezinhos aí que as pessoas aproveitam aí à noite para fazer o seu lanche, para tomar o seu drink, a sua bebidinha favorita. Lá no fundo um batuque, uma batucada composto por mulheres. Mostrar os detalhes para vocês. Essa barraca que eu tô vendo, olha, que tem educação e legislação animal, são aí orientações, né, para quem quer entender mais sobre a legislação e a educação animal. Tá aqui essa barraca, essa tenda, né, o pessoal tá aí para orientar, é, o pessoal do Amigo das ONGs. Pessoal aqui da Secretaria de Saúde, uma equipe de enfermagem, fazendo aí o teste rápido da Covid. Um brechó, umas artes aí dos animais, livros. Olha que bonitinho, R$20 a xícara. Tá quanto a xícara, amiga? Tá de R$20. R$20 a xícara também. Tem livro aí, ó. Fatia de torta. Tem um brechó. E a gente tá aqui na feirinha da Cinelândia mostrando pra vocês. Aqui é na Orla da Atalaia. Eu ouvi através da televisão que ia ter essa feirinha aqui, e eu vim então fazer esse vídeo aí, tá mostrando pra vocês a feirinha da Cinelândia aqui, é, na parte mesmo da orla, de frente ao mar, né, que é a famosa Cinelândia. Então aqui acontece a feirinha da Cinelândia. Sobremesas aí, ó. Tá um pouquinho forte, tá ventando. Vou virar o lado pra cá pra ver se o vento não consegue dar microfonia aí, barulho. Os expositores, né, foram convocados, quer dizer, convidados. E os expositores estão aqui expondo seus produtos, né? Para quem quiser aí comprar, conhecer, não só produtos para levar para casa, mas também informação, conhecimento. Conhecimento é a base de tudo, né, pessoal? Então tá aí, ó. Vendo ali umas panelas pretas, mas eu acho que é comida que tá vendendo. Artesanato aí, feito de tecido, né? Pintura misturada aí com crochê, semi-joias,
vendem joias, pratas e acessórios. São expositores, pessoal, que foram convidados aí pela organização do evento. E expositores aproveitaram, né, para vender sua mercadoria e fazer valer, promover aí a feirinha da Cinelândia. Não sei se é a primeira feirinha que acontece aqui. Eu só sei que eu vi aí e vim também participar da feirinha da Cinelândia e mostrar aí para vocês como é a feirinha da Cinelândia. Aqui é, são para veganos, pelas pessoas e pelos animais, pelo planeta, né? A turma vegana fazendo aí a sua divulgação, a sua propaganda. Aqui também é produto vegano. O pessoal tá aí, ó. Pelo visto é bem gostoso aí, tô sentindo um cheirinho bem gostoso. Tá gostoso ali. A menina tá comendo ali, tá com muito sabor ali. Aqui, sabores e aromas. Pães e bolos saudáveis. Pães e bolos sem lactose, sem adição de açúcar, com farinhas naturalmente sem glúten. Geleias artesanais. Tá aí, olha, as geleias artesanais. Esse é o rapaz que produz as geleias. Vou mostrar aqui. Vou bem pertinho pra vocês, vai. Produto 100% natural, viu, gente? Essa geleia natural aí, ó, 100% natural. E aqui do meu lado tem o comida vegana também, viu? Isso aí, você que é vegano, você que gosta aí de preservar o meio, de preservar os animais, tá aí, hein? Né? Vários produtos. Oxe, moça. Lindos trabalhos aí feitos de pedras, né? Para quem gosta de suculenta, tem também as suculentas. Incenso, pessoal, eu adoro incenso, é um cheiro muito gostoso para ambientes aí, não tem igual. Que cheirinho, viu? Deixa eu me aproximar aqui desse incenso, sentir o cheiro mais de perto. Eu gosto muito dessas coisas místicas também. Os Buda ali, ó. Pra quem acredita aí, para trazer prosperidade, né? Produtos aí, ó. Oré orgânica. Aí são produtos de beleza. Tem shampoo, tem sabonete, tem desodorante. Lógico que se você tiver curiosidade para saber mais aí sobre os produtos, você acessa aí, né? No Instagram, o nome digita aí, que provavelmente vai aparecer aí, é o nome da empresa. Roupa infantil também, tem de tudo, viu? Tem para todos os gostos. O bom da feira é isso, que na feira você encontra de tudo, né? Quem não gosta de uma coisa, acaba aí gostando de outra, e não tem como você sair insatisfeito. Só realmente quem gosta de reclamar da vida demais
de qualquer forma vai ser insatisfeito, porque para esse o mundo não tem jeito. Vamos agradecer aí todo dia, que é o melhor que a gente faz. Você que está vivo, você que está bem de saúde, já pode agradecer aí a Papai do Céu, que é o melhor que se faz, viu? Gostei dessa seção aqui, ó, verde e amarelo. As tiaras. Os lacinhos aí, ó. Que chique. Tem umas bolsas ali. Tem uma bolsa ali, ó. Essas são bolsas, pessoal, de couro. Tem as carteiras também aí. Porta-óculos. Boa tarde, amiguinha. Tô fazendo aqui o vídeo pro canal, viu? Planta, pessoal, tem de tudo, viu? É uma feirinha que aqui você vai encontrar com certeza o seu produto preferido. Ali tem uma roda de conversa que estou vendo daqui. Esse quadrinho maravilhoso. A roda de conversa aí, aí mostrar aí pra vocês. Qual é a diferença? Ela vai explicar melhor. Não vai entrar no espaço. Eu nunca tinha ouvido essa palavra com relação ao lixo, não, de segregação. Lá tá a praia, linda e maravilhosa, os banhistas lá, olha, no finalzinho. Mas o nosso foco é aqui na feirinha da Cinelândia, mostrar aqui para vocês os expositores e os produtos aqui na feira. Que trabalho maravilhoso aí que eu vi aqui, ó. Deixa eu mostrar aí de pertinho para vocês esse trabalho. Vocês acham que esse trabalho é feito de quê? Olha que lindo. Aquilo ali com detalhe azul. Belíssimo. Parece que... Amei o trabalho, viu? Topar aqui bem devagarinho. Belíssimo trabalho. Esse também aqui, típico, ó, de São João. Os casais aí, aí. Na quadrilha. O vento tá forte, pode ser que o áudio do vídeo saia com barulho, mas a gente continua aqui fazendo nosso vídeo. Com certeza.
tem mais umas obras de arte. Esse é feito com barbante. Vou mostrar aí pra vocês. Eles estão voltando ao Sergipe, né? Fiquei tão feliz. É porque passou um tempo que estava bem poluído. Não sou velejadora, né? Quer dizer, não tenho velejado, mas como jornalista, obrigado, de arte, eu acompanho. E quando eu era adolescente, jovem, que velejava, eles sempre estavam com a você que gosta de obra de arte, você que gosta de fazer artesanato, de confeccionar o seu produto, de divulgar, olha aí a oportunidade. Feirinha da Cinelândia, viu? Acredito que tem por volta aí de uns 200 expositores, porque as barraquinhas são pequenininhas, os espaços que eles ocupam. E observe que cada um espaço desse aí é um expositor. Boa tarde, amiguinho. Fazendo um vídeo aqui pro canal, viu? Obrigada. Aí a Juju Brunieria. Brunieria. Zero açúcar, oi? Zero glúten. Não, é tradicional. Tradicional, né? Esse aí é tradicional, viu? Boa tarde, amiguinha. Obrigado, viu? Certo. E a bolsinha tá quanto, essa? Oi? 35. 35? É. E o óculos? 35. Tem mais modelo, você tem que ter. Certo. Qualquer coisa passa aí daqui a pouco, viu? E essas correntes aí de ouro, hein? Não sei perguntando o preço de tudo não, pessoal, porque é muito produto, é muita exposição. Mas tá aí, hein? Os trabalhos belíssimos. Olha esse trabalho aqui, ó. O público começa a chegar, porque também o sol estava muito forte. Agora que o sol começa a baixar, o tempo começa a esfriar um pouco, e o pessoal começa aqui a passear, né? A frequentar o espaço aqui da Cinelândia, né? A feirinha da Cinelândia. Os animais aí também tem ali o espaço para quem quer adotar um pet. Fica ali daquele lado ali, ó. Se você quiser adotar o pet, tá aí, viu? Pede, tá fazendo a festa, eles aí, fazendo a festa. O rapaz está explicando ali sobre a sua arte para o outro rapaz. Aqui está tendo terapias, massagens. Turma aqui brincando com a criançada, olha. Está tendo uma massagenzinha ali, ó. E todo espaço aqui, ó, é da Cinelândia, viu? E o fluxo tá grande. Os banhistas ali, ó, dá uns nove naquele banhista.
Estou aqui jogando um vôleizinho, um vôlei de areia. Muito bom, é esporte. São vários times, no caso, várias redes. Tem uma, duas, três, quatro, cinco. O tempo volta aí de umas oito redes aí de vôlei, né? Futevôlei, que o pessoal joga tanto vôlei como também joga futevôlei. Lá do outro lado também, que eu passei na estante, estava tendo lá também o futevôlei. Mas tá aí, pessoal, mostrando aí pra vocês direitinho. Vai ter um evento aqui, não sei que evento é, na Cinelândia. Tá montando aí um palco, uma estrutura, mas eu não sei do que se trata aí essa estrutura. E o futebol continua aí. A feirinha da Cinelândia é basicamente isso, pessoal. Aí mostrei pra vocês. E você que ficou até aqui no nosso vídeo, deixa aí o seu like, o seu gostei. Você que ainda também não é inscrito no nosso canal, aproveita aí e já se inscreve. Esquece aí de deixar o seu like, deixar o seu gostei. Isso é muito importante para nós, para que o YouTube possa aí recomendar os nossos vídeos para mais pessoas.